Salve galera suave, aqui quem fala é o Maicon e hoje galera a gente tá aqui pra mais um vídeo da Liga Pokémon no canal. E pessoal, hoje a gente vai virar arqueólogo. Por que você vai virar arqueólogo? Porque, cara, simplesmente a gente vai atrás de fósseis. A gente tem alguns aqui que o filho da mãe do Portuga quase roubou, mas a gente foi numa recuperação e recuperamos aqui os nossos fósseis. Mas a gente vai atrás de mais, cara. Porque, tipo, aqui são quais? Kabuto, Crynodus ou Omanyte? Eu acho que esse aqui é Tirtouga, não tenho certeza. Mas eu acho, cara. E a gente tá faltando alguns que são da hora. Tipo, o Aerodactyl eu curto pra caramba. E como a gente vai fazer isso? A gente vai pegar esse Cryogre é pra isso mesmo, cara. A gente vai pro fundo do mar. A gente vai no fundo do mar e vai ficar lá. Tipo, suavão. Sei lá, aí é muito complicado porque a gente fica morrendo. Porém, é pra cá? Eu nem lembro. Não, é pra cá, velho. Ó, eu fazendo bosta já. O bagulho é pra lá, ó. Eu já tava indo ao contrário. Mas a gente vai então atrás de mais fósseis. Ah, vou voando lá. É mais fácil. Deixa eu pegar meu Rayquaza desobediente aqui. Eu acho que eu vou trocar esse Rayquaza aqui pelo que tá no meu PC, cara. Eu não sei se, tipo, é por causa desse Rayquaza ou são todos que não estão obedecendo dando Outrage. Eu vou treinar aquele Rayquaza, vou colocar Outrage nele pra ver se é por causa disso, cara. Se for, é realmente problema com os Rayquaza. Se não for, sei lá, é esse Rayquaza então em específico. Vamos tentar achar mais fósseis aqui. Eu sei que vou quase morrer aqui, eu tenho quase certeza. Eu sempre quase morro nessa bosta aqui. A gente já pega mais uns fósseis e a gente vai pegar as máquinas do Portuga, né? Porque eu não ligo, não. A gente vai atrás das máquinas do Portuga, vai pegar aquelas máquinas dele, aí depois a gente devolve, né? Porque ele roubou a gente, por que a gente pode pegar emprestado e devolver depois? A gente vai fazer isso também. E eu, cara, eu tô ultimamente assim. Eu tô. Tudo que vai volta pra mim. Aqui, ó. Tem um fóssil aqui. É o fóssil? É fóssil. A gente vai subir bem em cima dele aqui, ó. Aí a gente vai lá pro alto. Tem outro ali, ó. A gente vai lá pro alto, aí na hora de descer aqui, ó. A gente desce. Já com pouco fôlego, aí a gente já solta o Kyogre já já. Vai. Vai que dá tempo, hein, moleque, ó. Ó. Tô pegando os macetes já de catar fóssil no fundo do mar sem morrer. Quer ver? Ó como eu tô manjando. Fala se eu não tô dominando já, ó. Já soltei aqui já, ó. Beleza, já pega aqui. Sobe no Kyogre já. A gente já sobe aqui em cima. Brown Shift aqui. Já sobe de novo no Kyogre. Aí, ó. Já voltou já nosso ar, tá ligado? Agora a gente vai atrás de outro fóssil. Moleque, eu sou muito bom nesse negócio aqui. Olha que habilidade que eu tenho pra pegar fóssil, cara. Ó, outro aqui. A gente sobe em cima. A estratégia é a seguinte, ó. Sobe em cima dele. A hora que a gente estiver descendo rápido aqui, a gente já. Puf. Ah, não. Aí não dá. Ai, meu Deus. Eu tenho que sair lá em cima mesmo. Ai. Quase que eu morro. Meu Deus. Ainda bem que eu fiz mais carne, cara. Eu consegui pegar umas carninhas. Mas não é suficiente. Acho que agora dá, cara. A gente vai ter que descer muito rápido. Eu já sei. Eu acho que eu já posso deixar o Kyogre sacado bem ali, ó. Deixa ele ali, ó, no canto ali. Aí a gente já desce no veneno aqui, ó. Ele tá em cima do bagulho. Tá, a gente vai sacar ele ali, então. Calma, vamos pegar. Já vem quebrando. Beleza, mais um fóssil. Acho que a gente consegue pegar suave. Sem tomar dano. Pega. Beleza, pegamos outro. Ai. Oi, spawnou um lendário. What? Como assim? Ai, eu vou morrer. Ai, eu vou morrer. Nossa, ainda o Pokémon veio lutar comigo. Morri. Agora não tem como. Não. Sai, Kyogre. Cadê meu Kyogre? Ai. Por que não clicou, cara? Que bosta. Tá, mas a gente pegou pelo jeito outro de Tirtouga. E esse aqui, se eu não me engano, é do Arshen. Mas não dá nada, a gente vai atrás demais. Eu quero, cara. O Arshen tá bom, mas eu quero qual. Qual que é o mão da hora? Acho que o Omanyte é aquele. E a gente já tem, cara. Acho que a gente vai ter todos os fósseis já, hein? Deixa eu analisar aqui a situação. Calma aí, deixa eu ver que lendário que spawnou. Flower Forest Biome, cara. Com certeza é o coisa. É o filho da mãezinho do Celebi. Porém, é complicado a gente ir atrás. Eu nem sei onde que tá spawnando esse Celebi aí, mano. É complicado. Tipo, tem mil florestas aqui e não tem ninguém on. Então é perto de mim mesmo essa bostinha aqui. Tá, vamos analisar. Eu tenho já do Aerodactyl, que já é um fóssil. Eu tenho do Armaldo, que é um fóssil. Então, o que falta pra gente? A Tirtouga. Tirtouga, então, vou colocar ela aqui. Tirtouga, depois da Tirtouga tem o Arshen. Arshen a gente já tem também. Omanyte. Crynodus. Falta o Bastiodon, cara. É, falta o Bastiodon, que eu tenho certeza. Beleza, então a gente vai ter que ir depois atrás de Bastiodon. Mas onde a gente vai fazer isso, cara? Onde a gente vai colocar essas máquinas? Vou ter que pegar. Eu não tenho minério, tipo, nada pra fazer máquina. Então a gente vai ter que pegar o do Portuga mesmo. Já que ele, tipo, ele gosta de ser assim. Ou a gente vai lá, usa o dele mesmo lá, sei lá. Dá nada também não. Os caras tá lá roubando todo mundo. Então eu vou roubar eles também, cara. Vamos pegar as coisas deles lá também. Cadê? Deixa eu vir aqui. Deixa eu ver. Pegar Master Ball, né, também. Calma aí, aqui não é aqui. Psyche, ó. Psyche é bom. Vamos pegar aqui umas Ultra Ball. Comprar umas Ultra Ball aqui, ó. Tem 33 mil, vai dar pra comprar muita, mas muita Ultra Ball. Olha isso, cara. 30!
Consegui comprar 30 fucking Ultraball. Vocês têm noção do que é 30 Ultraball? Não é duas, três, é 30, 30. Vocês têm noção de 30? É muito, cara. É um absurdo isso aqui, sério. Esse Kyogrão aqui também, ele é bom, cara. Esse Kyogre aqui a gente vai começar a treinar ele. Porque quando a gente for vender ele ou dar pra algum ganho do nosso time, cara, ele vai ter que ser o Kyogre. Eu vou pegar esses bagulhos aqui, que esses bagulhos aqui ajudam nos status do Pokémon. Então vamos colocar aqui, moleque. Cadê Kyogre? Sai da. Beleza, a gente incrisou uns Ives nele. E a gente vai colocar mais Ives nele. Depois a gente vai ter que ir atrás de mais disso. Beleza, moleque, já incrisamos mais Ives nele. Tá, agora a gente vai de Rayquaza ou de Mewtwo, cara. Eu vou de Mewtwo mesmo. A hora que eu estiver chegando lá, pessoal, eu volto pra vocês, demorou? Então até já. Bom, pessoal, estamos chegando aqui nessa bodega, então, finalmente, 180 blocos. E aí a gente já vai pra direita aqui e já bate lá na casa do Portuga, moleque. Aí a gente já vai fazer pegar umas coisinhas lá, pá, usar as maquininhas dele. Eu não vou roubar ele porque eu sou um cara legal, velho. Eu sou legal até. Mas se eu fosse aqueles caras igual ele, assim, o pilantrão, assim, que rouba as coisas dos outros, eu iria só pegar a máquina dele e levar embora pra minha casa, mas não, eu vou usar lá mesmo. Então, tipo, eu vou utilizar lá, ficar de boa, fazer os Pokémonzinhos lá. Assim que eu terminar eles, eu vazo. Mas aí eu vou analisar, né? Quem sabe aí, de repente, eu não esteja a fim de uma máquina. Não sei, né? Nunca se sabe quando você vai estar a fim de pegar uma maquininha aí de grátis, né? Mas por enquanto a gente não tá, não. Olha, tem uma Turtwig aqui. Caraca, mano. Eu acho. Tá, vamos fazer uma coisa então. Eu tenho quase certeza que esse daqui é da Turtwig. A gente vai colocar a Turtwig aqui. Já que eu tenho quase certeza, então, tipo, se for uma Tirtouga, a gente pega essa daqui, a gente vai guardar pra ele aqui no baú. Esse aqui é o Arshen. A gente guarda essa Tirtouga pra ele aqui no baú. Ele tem um Crynodos, um Kabuto também. Arshen, esse aqui é o Arshen, igualzinho. Esse aqui é o Manite, também tenho. Beleza. Esse aqui foi uma Tirtouga mesmo? É, Tirtouga, ó. Eu sabia que era Tirtouga, é Tirtouga. Então a gente vai deixar essa Tirtouga fazendo depois no final. Ou a gente deixa ela aqui? A gente deixa. No final a gente deixa ela fazendo e a gente pega essa pra gente, beleza? Qualquer coisa também, se der tempo, eu pego a outra. Beleza, manda aqui a Tirtouga. Vamos lá, moleque, vamos analisar essa Tirtouga aqui. Deixa eu ver os status dela. Ela é macho, macho, vamos ver os status. Tá, ela não tem status nenhum, ela é best, ela é gigante, ela é grande pra caramba, vai ficar bonita. Os moves dela tem Water Gun, Withdraw, Sumar, é nada demais, beleza. Ela é boazinha, cara, é uma boa Tirtouga legal. Agora a gente vai pegar o que aqui pra fazer? Enquanto a gente vai, tipo, como que chama isso aqui? Esqueci o nome dessa máquina. Mas essa daqui é a que faz o. Tipo, depois que o fóssil tá limpo. Essa aqui limpa o fóssil. E essa aqui faz o fóssil limpo virar o Pokémon, sacou? Então, cara, qual que a gente vai fazer primeiro aqui? A gente vai fazer um Kabuto, cara. Kabuto é legal. Vamos fazer o Kabuto enquanto a gente deixa. Já que eu sei. Isso aqui deixa de lado, que isso aqui a gente vai soltar na do Portuga. Deixa fazendo. Com certeza que é o Arshen, né? Deixa fazendo o Arshen aí. E depois a gente faz a outra Tirtouga. A gente tem duas Tirtouga, né? Sei lá, dá pra ver, dá pra gente pegar uma. Enquanto isso, eu vou analisar aqui, ver o que ele tem, cara. Ver se ele tem mais alguma coisa que ele roubou da gente. Porque eu não sei, esses caras é muito bandidinho, mano. Olha lá, tô fazendo já meu cabuto, já apareceu ele? Não, ainda tá em fóssil ali. Aqui ele tem só os fósseis, vou analisar essa casa dele, esse barraco aqui. Beleza, moleque, tem uma crafting table, aqui tem segundo andar. Ó, tem baú, vamos ver. Portuga presente. Presente do Inemafu, beleza, só deu o corpo, mano. Esse cara é. Só deu. Só ramelou dando couro. Olha aquele Pokémon ali, é bonito pra caramba, velho. Aqui no teto não tem nada. Tem nada aqui, velho. Caraca, mano, os caras é pobre, hein, mano. Não tem nada demais. Esse cavalo aqui era meu. Esse cavalo era meu, ó. Como que são bandido? Esse cavalo era meu. Ele tava no meio da floresta lá solto, porque eu soltei ele, porque eu não gosto de deixar os animais presos. E os caras vai lá e pega meu cavalo, simples. Cara, olha esse Absol como que tá bonito. Não, na moral, olha que Pokémon lindo, cara, a textura dele. Parece um lobisomem, sei lá, meio cabreirão esse Absol aí. Mas vamos pra lá logo, ver se tá terminando o nosso fóssil. Eu acho que demora um pouco, a gente já tem a Tirtouga pelo menos. Tipo, a gente já evoluiu essa Tirtouga, né? É, acho que eu vou fazer isso, cara. Olha, tá cheio das máquinas mesmo. O cara tá boy. Vamos ver aqui se já apareceu o Kabuto. Olha lá, já apareceu bem pequeno, tá vendo? Olha o tamaniquinho dele lá, que coisinha minúscula. Aqui, ah é, a gente podia deixar o outro fazendo. Ah, tá aqui, ó. Arshen, beleza. Agora a gente vai fazer já outro Tirtouga já limpo de uma vez. E deixa todos limpos. Tá, vamos ver aqui enquanto o Kabuto tá em 42%. Enquanto isso, a gente já vai dar uma upada nessa Tirtouga aqui já. Vamos achar um boss e já dar aquela upada safada nessa Tirtouga. Eu vou meter um level. Falar pra você que eu acho que ela pega level 20 fácil se a gente matar um boss aqui. O problema é achar o boss, né? Cadê um boss? Ah, tem um Graveler. Cadê esse Graveler? 66 blocos. Onde ele tá? 45. Ah, ele aqui, ó. Já achei. Tô na localidade dele aqui. Vamos pegar a Tirtouga. A gente joga em cima dele e já cata uns level bruto aqui nele. Beleza. Level 105 o bagulho é, hein? Então vamos lá, Mewtwo. Dá um pau nesse mano aí. Vai. Toma o Psystrike e já vai pra fita, vai.
Ai, não morreu pro Sandstrike, então tomou outro. Agora morre. Beleza, ó. Level 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Caraca, 21 levels o bagulho já upou. Bide, vou colocar esse Bide. Protect, não quero. Aqua Jet, no lugar desse Tudrown. Ancient Power, óbvio, no lugar do Hollowth. Crunch, Crunch, no lugar do Bite. E beleza, ele deu pra gente um meio e uma água. Tá, o bagulho foi pro level 21, cara. 21, tipo, num boss, um. O primeiro boss já o bagulho foi level 21. Vamos atrás de outro aqui e vamos ver pra que level que vai. Eu acho que agora ela não vai upar tanto, né? É pra, ó, tem um Pikachu aqui, ó. Já avistei aqui. Vamos descer aqui. Aí a gente já pega a Tirtoga, saca a Tirtoga aqui. Já mata esse Pikachu também. Beleza, level 105 também. A gente vai no Mewtwozão. Cara, eu acho que agora ela vai upar pouco. Ela vai upar aí uns 6 levels. Ah, 23, 24. Upo 3 só, você viu? É bem pouco que ela agora tá upando. E a gente ganhou o Water Gun. Tá, isso aqui eu não vou usar. Ela upou... Ah, cara, viu? Agora começa a ficar complicado upar o Pokémon. Os primeiros levels são muito simples, muito fáceis. Porém, cara, é um saco pra upar esses Pokémon, cara. Vocês não tá ligado, é muito difícil. Vamos voltar lá pra casa do PPC. Cadê? Pra que lado que é? Que eu nem lembro. Acho que é pra cá, né? É aqui, ó. É perto da casa do João. É pra cá, ó. É certeza que é aqui. É por aqui, em cima das montanhas mesmo, essa casa de bosta. Essa casa desse ladrão miserável que fica roubando a gente. Cadê? Ué, a casa do João é aqui. É pra cá, né? A casa dele, então. Cara, quer ver que a gente se perdeu nessa matagal aqui? Será que é pra cá mesmo? Ixi, meu chapa. Onde a gente tá? Calma aí, vamos pra casa do João e vamos se localizar. Mano, eu tô perdido, eu me perdi. Como que eu me perdi nesse lugarzinho aqui? Olha lá, nossa, eu tava atrás da casa do João. Olha as pira do mano. É pra cá a casa do PPC, ó. A casa dele é pra cá, então vamos voltar pra lá e ver se terminou pelo menos nosso Kabuto. A gente abraça nele e já coloca outro pra fazer. Um que eu queria muito, cara, que eu gosto pra caramba desse Pokémon, que eu acho ele lindo, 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 é o Arshin. Eu vou fazer do Arshin agora o próximo. Porque, cara, eu não sei explicar, mas eu acho, tipo, muito lindo, cara. Sei lá, um pássaro, fóssil, eu tiro mó pira. Eu gosto mais do que o Aerodactyl. A maioria dos pessoal, Pokémon fóssil preferido dos caras são Aerodactyl. O meu não, cara. O meu é o Arshin. Eu tô falando sério, tipo, eu não tô zoando. Eu gosto muito do Arshin. Eu acho ele um Pokémon da hora pra caramba. Aí, terminou o Kabuto aqui. Essa Pokébola Premier que eu peguei aqui, ela vai especialmente, cara, pro Arshin. Eu tô falando sério. Ela vai só pro Arshin, eu vou guardar ela pro Arshin. A gente vai colocar o Kabuto na Love Ball. Beleza. Pegamos o Kabuto, vamos ver o status dele. Quanto isso, a gente pega esse daqui. Tirtoga, né? É, Tirtoga, eu sabia. Deixa essa Tirtoga aqui. Vamos colocar o Arshin pra fazer, moleque. Vai lá, Arshin. Vamos ver como vai sair você. Enquanto a gente vê os status do Kabuto aqui. Stats, beleza. Ele diminui speed, aumenta speed, diminui defesa, não é bom. Tem ataques ruins. E ele é pequeno, ele é Hunt. Hunt eu acho que é pequeno, cara, não tenho certeza. Ele não é um bom Pokémon, não gostei desse Kabuto aqui. Ele não é aquelas coisas assim, mas ele vai pro PCzinho aqui. Esse jogo aqui a gente vai continuar upando ela, porque ela é grande, eu quero ver ela bonita. Então deixa ela aqui por enquanto. Acho que Pokémons fósseis a gente vai colocar em outra aba, né? Também eu acho melhor, cara. Beleza, vamos colocar esses Pokémons fósseis em outra aba aqui então. Vamos lá. O duro que eu não... eu tinha que organizar essas abas certinho, né? Essa aba aqui vai ser então de Pokémon fóssil. Isso aqui eu vou colocar todos os Pokémons fósseis. É a Box 3. Box 3 é Pokémons fósseis. A Box 1. Box 1, cara. O que, é que eu posso deixar aqui? Cara, aqui eu vou deixar só lendária, eu acho, hein, mano. Então eu vou tirar esses aqui todos. Esses Pokémons normais. Scyther também. Vai pra Box 4. Box 4 vai ser de Pokémons normais. Aqui, ó. Vai esse aqui. Esse aqui. Scyther. Volta pro Box 1. É muito bom, cara, você organizar seu inventário, porque daí você sabe onde tá todos os Pokémon. Você sempre vai saber, ó, por exemplo, box não sei o que, tá o Pokémon. Sacou? Então é bem mais simples. Agora a gente vai colocar o Flygon, o Sneasel, um Metagross. Metagross é graúdo demais. Metagross eu tô pensando seriamente em colocar ele no nosso time, porque ele tá bruto, bicho. Vai o Mewtwo aqui, Mew aqui, isso aqui vai pra outra box, isso aqui aqui, isso aqui aqui. Beleza, tá tudo organizado. Aquele ali vai ficar ali porque esse shift vão curar ele aqui, porque ele tá paralisado, né, coitado. Deve tá triste, paralisado aí, tomando raio. Vamos deixar ele na box 4 bonitinho. Caso a gente for vender desse Pokémon depois, a gente já tá tudo organizado. Beleza, box, então vamos resumir aqui. Essa daqui vai ser a box 1, é pra lendário. Só vai ficar o Dragonite aqui porque ele é do nosso time, então não dá nada. Quer dizer, nosso time eu vou deixar aqui, ó, nesse meinho aqui, porque pelo menos eu sei que é nosso time. Tá, aqui é a box do nosso time.
e dos lendários. Aqui vai ficar os lendários do nosso time. Aqui são os Shine, que eu quero completar essa box inteira. Que eu, cara, eu amo Shine, de verdade, é muito legal. Aqui são os fósseis, que eu quero completar também. Eu quero, resumindo, completar quase a Pokédex inteira do Pixelmon. E aqui são os Pokémons normais. Beleza, então tá suave. Ó, o Arceus já tá aparecendo, vamos ver. 59%, ele não vai ser tão grande, não, eu acho. Infelizmente, aí, mas fazer o quê, né? Vai ser esse Arceus. Ele tem um Purptar. Vamos dar uma analisada no mapa, aqui na questão do mapa, da casa desses mano aqui. Eu tô ligado que tem um bagulho aqui que eu vou mostrar pra vocês. Eu vou investigar essa bosta aqui no próximo episódio. Eu tô falando sério. No próximo episódio a gente vai vir de caça pra descobrir o que que tem ali, ó. A gente vai montar nesse lugar e a gente vai descobrir, cara. Eu tô falando, a gente vai entrar dentro dessa bosta aqui. Estão falando que é a base da Equipe Rocket, então a gente vai invadir a base da Equipe Rocket, então. Vai meter o pé em tudo lá. Oi, tem meu baú aqui, eu não tinha visto não, hein. Nossa, o cara mocou o baú, então. Aqui, ó. A roupinha aqui dos malditos da Equipe Rocket. Esses filha da mãe, cara. É, né? Esses caras tudo bandido, ladrão, safado. Eu vou pegar isso aqui, ó. Eu vou pegar isso aqui porque é pra fazer máquina. O que mais é pra fazer máquina aqui? Só isso que a gente precisa, né? Só obsidian que é difícil pegar. Beleza, abre essa bosta aqui. Eu vou deixar tudo aberto mesmo aqui, ó. Beleza, abre tudo essa bosta aqui que a gente vai destruir essa Equipe Rocket no próximo episódio. A gente vai moer esse lugar aqui. A gente vai ferrar tudo. Vamos subir lá em cima e só utilizar as máquinas. O Arshen já tá em 86. Vai, Arshen! Ah, eu achei que ele ia ficar pequeno. Ele tá ficando grandão. Ó, que bonitinho que ele tá ficando. Asinha batendo como ele vai. Aqui a gente pegou algumas coisinhas, velho. Depois eu acho que eu vou fazer a minha máquina. Eu acho que já de Pokémon fósseis tá bom, né, cara? Acho que a gente vai voltar pra pegar esse Arshen e voltar pra nossa casa. E aí a gente depois deixa essa uma Tirtou aqui fazendo pro Portuga. Porque a gente tem duas. Mais duas aqui. A gente deixa uma fazendo pra ele aí. Pra ele achar que é aquela dele. Mas não vai ser. Vamos pegar aqui. Beleza, ó. Arshen, eu guardei uma Premier Ball pra você. Ela é a Pokébola mais bonita. Então, por favor, venha com os status bons, cara. Por favor, vem um Pokémon bom. Beleza, moleque, só vem. Tá pego o nosso Arshen, bonito. Vamos só mostrar a primeira aparência dele aqui, ó. Ele é bonito, ó. Eu joguei uma Pokébola. Ah, ele é muito pequeno, velho. Muito pequenininho. Que horrível. Ah, eu não gosto de Pokémon pequeno, galera. Sei lá. Mas tá, ele é pequeno, ele tá nessa Pokébola aqui, ó. Premier, é a única que a gente tinha, mas é a Pokébola mais bonita que ela solta esses negocinhos coloridos, ó. Ela é muito bonita essa Pokébola. Mas vamos ver os status dele. Tomara que o status seja bom, pelo menos. Status, não. Nada bom, cara. Bold. Aumenta a defesa e diminui o ataque, cara. Pugmy. Nossa, ele é o. Nossa! Esse Arceus me decepcionou, velho. Eu dei uma Pokébola linda, guardei uma Pokébola linda pra ele. Ele me decepcionou desse jeito. Meu Deus do céu. Eu juro pra você que eu falei, não. Esse Arceus vai ser o Zika. Vamos deixar fazendo a Tirtogo lá e vazar pra nossa casa, né? Eu vou me matar aqui rapidão, que é bem mais fácil. A gente chega na hora na nossa casa. Aí só falta deixar essa Tirtoga fazendo aqui. Essa Tirtoga ser a Tirtoga Zika, tá ligado? A Tirtoga cabulosa of the worlds. Mas não sei, vamos matar aqui e vou voltar lá pra casa. Já volto, pessoal. Bom, voltei aqui, galera, já pra minha casa, beleza? Então vamos lá. Eu vou também abrir essas Lucky Pixel 1 aqui, que não sei, acho que foi o João que me deixou de presente. Vamos já deixar ela 100% aqui. Porque eu quero Pokémon. Quero lendário, cara. Espero que elas me deem lendário. Deixa eu ver quanto deixa isso aqui. 30, 60, 90. Beleza, e faltou mais uns ainda, Dima. Um Dima deixou 100. Boa, moleque. Fechou. E a gente vai precisar de mais. Nossa, a gente vai precisar de mais Dima depois. Vou tentar fazer os clones do Mil, cara. O clone do Mil é um bagulho que tá bugado. Essas minhas experiências de Dr. Maicon aí não tá dando certo nenhuma. Tá dando ficando uma bosta. Os Pokémon não tá vindo. Tá vindo Pokémon ruim. Vamos lá. Vamos guardar esse Arshen aqui. Ele é na terceira aba. A aba dos fósseis. Demorou? Então vamos lá. Onde a gente vai abrir essas porcariazinhas aqui só pra finalizar? Eu vou abrir. Eu devia abrir dentro daquela daqueles mané, né? Aqueles mané que sei lá, vem aqui me importunar. Mas dá nada. No próximo episódio a gente vai ferrar esses mano. Eu tô falando sério. A gente vai. Sei lá, a gente vai atacar a Equipe Rocket. Eu vou chamar o Mano Ravan, meu parceiro aí de causas. E a gente vai atrás buscar essas paradas aí, meter fita lá na casa dos manos, da Equipe Rocket. Vamos abrir essas coisinhas aqui. Aqui mesmo, aqui perto de casa, né? Vai ficar feio. Eu não posso estragar o terreno, porque o terreno é bonito. Vamos abrir ali mesmo, onde a gente sempre abre, que ali é o proceder, ó, o tom de templo já. Nossa, quando a gente quiser matar uns lendários, é aqui, ó. É aqui o fluxo pra matar lendário. Nunca vi, olha isso. Olha o tom de templo que tem aqui perto de casa. Jesus amado. Vamos abrir uma aqui, ó. Ah, sai, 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 sai. Tá feio, pede. Sai, sai, sai. Vamos abrir o primeiro. Nossa, já veio um ground, tá ligado? Já veio um ground na primeira. Caraca, velho. Calma, vamos pegar esse ground. Vamos ver se a gente consegue pegar. A gente tem bastante Pokébola. Vou dar um Sand Power nele. Deu um dano. Vamos dar então um Water Pulse. Espero que não mate. Deu um dano. Ai, agora tá bom. Um Pokéball, vamos jogar uma Love Ball nele. Fica aí, Ground. Fica nessa Love Ball. Não insiste, moleque. Você vai ser um Pokémon bem.
Pokéballs Ultra Ball. Eu não vou pegar ele com Master Ball, já tô adiantando pra vocês aqui. Eu não vou pegar esse Pokémon, não vou gastar Master Ball nele, porque não compensa. Porque, tipo, gastar Master Ball no Pokémon que eu não vou usar é muito, tipo, carudo. Eu levei uma sorte que eu peguei esse meu... Esse Kyogre, que ele é um bom Kyogre, com status bom pra caramba. Que vai dar pra gente vender ele caro ou dar pra alguém que vai ajudar muito no nosso time, sacou? Que vai ajudar muito o pessoal do nosso time. Cara, eu levei uma sorte que ele é grande. Além dele ser grande, ele é, tipo, cara, esse Kyogre aqui, ele é zica, vou falar a verdade pra você. Ele é cabuloso, ele é grande, ele é status bom pra caramba, dá muito dano. Cara, ele é bom esse Kyogre, é o Kyogre zica demais, demais mesmo. E tipo, só falta deixar ele level 100, cara. Mano, então acertei em pegar ele com a Master Ball. Porém, esse Kyogre, esse Garland, eu não sei, velho. Ó, ele não é grande, já, ele já é meio anão, já parece um coisinho. Sei lá, não sei se compensa, né, velho. A gente vai tentar... Nossa, velho, vem, pelo amor de Deus, hein. Caraca, velho, já era pra ter vindo já. Olha o tanto de Pokébola que eu já tô gastando em você, filho. Você vai... Mano, eu não vou gastar muito não, eu tô falando sério. Não compensa ficar gastando tanta Pokébola assim num bosta desse aqui. Eu tô tentando pegar o bicho pra me ensinar ele, pra me deixar ele um Pokémon bom, cara. E não vem, não vem. Simplesmente esse filho da mãe não vem. Eu já tenho um, Groudon bom, Groudon secundário. Você vai ser só mais um, cara. Eu já tenho um Zika já lá. Tá lá, ó, o último Pokébola que eu vou gastar, tô falando sério. Vai ficar em número 20 aqui, não veio, beleza. Deixa eu ver aqui, beleza, tá tudo certo aqui. Eu não vou gastar mais nada com vocês, vai morrer. Eu vou trocar, ah, você matou meu Kyogre. Cachorro safado, toma o Thunder e morre logo de uma vez. Ah, me deu Thunder, então eu vou Morph Rage. Beleza, morreu. Nossa, cara, eu não queria matar esse Groundon. Realmente eu queria pegar ele com Ultra Ball. Mas eu não vou gastar Master Ball no Pokémon, sendo que a gente já tem um Groundon muito bom lá, treinado, perfeitamente bom, cara. Então não compensa, vamos lá, abrir outra aqui. 3, 2, 1 e... Vai, moleque. Um Venossaur. E aí, a gente pega pra completar a Pokédex? Não, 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 não. Venossaur a gente acha fácil. Não compensa. Vamos abrir outro aqui. 3, 2, 1 e vai! Nossa, outro templo. Nossa. Michael e seus templos. Michael e sua sorte de templo. Cara, nunca vi um cara pra pegar templo igual eu. Eu sou o Michael e a sorte dos templos. É, vou criar uma série. Michael e seus templos, né? Dá pra criar uma minissérie da hora com isso. Vamos pegar aqui esse bagulho. E sair fora. Beleza, vamos pegar esse aqui. Nossa, eu tô matando o Venossaur, coitado. Mas pessoal, então esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, já sabem. Deixa seu like, demorou. Digam aí nos comentários coisas que vocês querem que eu faça. Que equipe Bocket lá, equipe Boscat, equipe Rocket lá. Aqueles filhos da mãe vieram, me atacaram, colocaram um monte de merda no meu ginásio. Me deram um presente aí. O presente foi até bom, cara. Vou deixar um presente legal pros caras também. Mas eu vou zoar o ginásio deles lá, demorou? Então, pessoal, digam aí jeitos de zoar lá, se vocês querem que eu coloque baleia lá pra zoar tudo, ou se vocês querem que eu coloque outra coisa, demorou? Eu vou indo nessa, beijos, amo todos e tchau, fui!